Essa aqui é a KA8297, uma caixinha de som com 5 watts de potência que vai te surpreender. Ela vem com proteção IP66, então dá para você levar ela para a piscina para escutar música, levar para o banheiro, pode acampar com ela, tomar chuva, que ela não vai estragar. Vem com essa tampa aqui, ó, e abaixo temos a entrada de cartão de memória, mas também tem Bluetooth. Vem com 4 opções de LED muito bonita, que você pode variar. Tem umas que reagem de acordo com a música. Uma caixinha bem completa, com mais de 2 horas de duração.